história do Cocó tem 40 anos. Em 1977, o Banco do Nordeste do Brasil decidiu construir a sua sede no Cocó. E houve várias manifestações, artistas, estudantes, professores, contra isso, né? Porque ia ser no Mangue. E o BNB desistiu, e ali onde o BNB pretendia construir a sua sede, o prefeito Evandro Aires de Moura, exatamente em 1977, ele cria o primeiro parque do Cocó, de 10 hectares, que depois o prefeito Lúcio Alcântara urbanizou e deu o nome de Adail Barreto. Bom, a partir daí, despertou na população essa vontade de ter um grande parque para proteger o rio, proteger a floresta, né, e ser um local de encontro, né? Então, nós começamos um trabalho com um grupo de entidades públicas do Estado, da União, da Prefeitura de Fortaleza. Depois foi criado o fórum permanente pela implementação do Parque do Cocó. 25 entidades públicas, privadas, ONGs, universidades. Fórum que foi liderado pelo procurador Alessandro Salles, que passamos quase 2 anos debatendo, discutindo, vendo propostas e tal. E até que nós chegamos a uma proposta final de criação de uma área de 1.571 hectares. E logo que eu entrei aqui no parque, né, eu comecei a perceber, eu sou gestor pedagógico, eu sou professor da rede privada, estou gestor público, me sinto um privilegiado de ter recebido esse presente que o secretário Arthur Bruno me deu de gerir, né, essa unidade de conservação que vai ser regulamentada agora dia 4 pelo governador Camilo Santana. Eu digo assim, sou um cara de muita sorte, porque eu já era apaixonado pelo parque, né, como usuário do parque. E hoje eu estou aqui quase full time, sabe? Porque realmente amo o que faço, mas é desafiador, porque a gente tem que educar a população, a gente tem que tornar o parque cada vez mais atrativo, né? Mas o primeiro desafio foi revitalizar o parque. Eu participo das lutas pela criação do Parque do Cocó desde estudante, né? Como parlamentar, vereador, deputado estadual, deputado federal, eu participei de várias lutas, de várias manifestações, fiz pronunciamentos nos parlamentos, escrevi artigos, né? Então eu sempre entendia que era uma das principais ações que qualquer governante teria que fazer em Fortaleza, era a criação do Parque do Cocó. O parque hoje tem um gestor, que é o professor Paulo Lira, faz uma grande gestão. Temos uma equipe, né, que cuida do parque. Eu acho que o parque, na história dele, nunca esteve tão bem cuidado como hoje. Hoje nós temos identificação das árvores, placas educativas, né? Temos uma grama sempre bem cortada e verde, nós temos academia de ginástica, dois parquinhos infantis, temos o arvorismo, temos o Vivo Parque, quadras foram reformadas agora, poliesportiva, de voleibol. Então o parque está muito bem cuidado. No entanto, a gestão que nós fazemos hoje é de uma área de 40 hectares. Nós vamos fazer a gestão agora de 1.571 hectares, né? Então é um desafio enorme você fazer uma gestão de parte da cidade, né? Parte da cidade vai ser a gestão do parque. Claro que nós vamos ter alguns grandes desafios. O primeiro deles é fazer um plano de manejo. O plano de manejo, ele é um diagnóstico físico, humano, de ocupações, de atividades, geoambiental. Então haverá um grande diagnóstico feito ou por uma universidade, ou por uma empresa, por uma instituição especialista nessa área, e que vai propor também ações para melhorar o parque. Falar de área, a gente se refere ao território, né? Então o nosso território é sagrado, né? Porque não é uma coisa que vem simplesmente de agora. Como o parque só tem a questão de 40 anos. Nossos familiares estão aqui há pelo menos 350 anos. Então, se falar desse sentimento realmente de fato, é muito entristecedor para a própria comunidade em si, né? Que é você ver seu bem indo embora. É como se amputasse ou cegasse diversos membros da comunidade. Porque é toda a vida do povo aqui, é toda a história.
a gente não é contra o progresso, né? A gente somos contra de como o progresso está vindo, de como ele está vindo esmagando o povo, né? Porque o progresso, ele é bom. Depende da forma que ele está sendo feito. Então é um pouco complicado, porque o progresso está vindo, mas está tirando todos os nossos direitos. Vem de lá para cá, vem o desmatamento, vem as construções irregulares dentro de uma área que era para ser protegida. Não tem proteção nenhuma, só botam assim, essa área de preservação ambiental permanente. Se alguém constrói uma casa, a gente avisa, o cara chega lá, tem dinheiro, tal, tal, e ele continua fazendo. Então, provavelmente vai ter muitas coisas assim que é até difícil de citar, mas é marisco do rio, as frutas nativas que a gente tinha, isso aí provavelmente não vai ter mais. E a estrada que veio, cortou lugares que eram trilhas lindas, maravilhosas para onde a gente andava, uns laguinhos que a gente passava, isso aí nunca mais. Isso aí, é, acho que se nem desmanchassem tudo, não voltaria mais. Não é que a gente, não é que as comunidades sejam contra o parque, mas contra como as poligonais estão sendo desenhadas, entende? Estão livrando os latifundiários e colocando as comunidades dentro das poligonais, ou seja, tira o rico e bota o pobre. Né? E aí é o seguinte, quando tira o rico, a poligonal ela sai, ela livra o terreno do latifundiário, mas ela entra dentro da comunidade, então ela coloca a comunidade dentro da poligonal, tira eles aqui. E é um pouco complicado, porque você vê que realmente, de fato, isso não é um parque do cocó para o meio ambiente. Porque tem diversos hectares que ficaram fora. 400 e poucos hectares que ficaram fora da demarcação. Como que pode? Não pegou os hectares que é de grandes latifundiários, mas pegou as comunidades tradicionais. Depois de todo o debate, fizemos inúmeras audiências públicas, reuniões nos bairros, né? Nos parlamentos. Então o governador e o prefeito ajudou muito, né? Resolveram que a área seria essa, né? E é isso que nós vamos fazer no próximo domingo. O governador vai assinar o decreto regulamentando. Lembrando que quase toda essa área é da União. E nós conseguimos um documento da União, nunca se tinha conseguido isso, nós conseguimos um documento da Secretaria do Patrimônio da União, definindo que essa área era da União, do Governo Federal, e que o Governo Federal vai ceder para o Estado para criar o governador assinou um acordo de cooperação com o Secretário de Patrimônio da União, lá em Brasília, não é? Onde esse acordo de cooperação, a SPU terá algumas obrigações e nós teremos outras obrigações para que a cessão seja definitiva. Então, vai ser por partes. Onde não houver problema, porque nessa área tem alguns foreiros, pessoas que em algum momento pagaram foro à União para a criação de salinas, antigas salinas que existiam aqui nessa área. Então, claro que todas as pessoas que tiverem algum direito, né, nós vamos discutir com essas pessoas e o governador vai dialogar com todos aqueles que se sentem com algum direito nessa área. Fizemos um levantamento de ocupações, existem 666 moradias, né, assumimos o compromisso que as comunidades tradicionais, aquelas comunidades que vivem de pesca, são marisqueiros, que vivem da área do cocó, vão continuar. E as demais o governo vai colocar a opção de projetos habitacionais, até melhor, em situação melhor do que eles estão hoje, que a maioria está em área de risco. Ou então a indenização. Não precisava nem o governo chegar aqui e botar uma cerca acolá, botar outra acolá, não. Bastava ele dizer assim, ó, toda essa área vai ser área de lazer do nativo, porque aí ele ia saber como cuidar dessa área, como proteger essa área. Não é o governo chegando dizendo que vai fazer uma área de lazer, que vai botar uma grade, que vai botar uns brinquedos. Pra quê? A gente não quer isso, a gente quer o nosso mangue livre, que a gente possa ir lá e catar alguma coisa, nós queremos o nosso rio, que a gente possa ir lá e pescar. Então nós não precisamos que o governo venha de lá pra cá, bote cerca no mangue, cerque tudo, porque aí nós não vamos mais poder usar isso aí. Então são ações do governo que
não contribui nada para nós. O que poderia ser a chegar, ó. Tá aqui, vocês estão nessa área, essa área vocês não podem ficar. Nós vamos botar vocês, continuar com vocês dentro da Sabiaguaba, numa área fulano de tal, vamos legalizar todos. Se tem alguém legal, vamos legalizar todo mundo. Vocês vão poder usar essa área. A área que vocês não possam usar, mas não, querem cercar o Rio Cocó. Eu acredito que poderia cuidar, mas que deixasse o território de uso do extrativismo livre, né? Porque o uso do extrativismo não é um uso que afeta o meio ambiente, né? Então, quando fala-se da regulamentação do Parque do Cocó, é um texto muito complexo, porque a gente tem a questão de preservar o meio ambiente, né? Mas ao mesmo tempo a gente tem um loteamento dentro do parque. Aí é discutido diversas outorgas onerosas, né? Reutilização do solo. E aí é complicado, porque você fica sem entender realmente o parque não está sendo criado para defender o meio ambiente. No momento em que a população começa a ver que as praças e os parques têm segurança, certo? Tem opções de lazer, de entretenimento. As pessoas começam a vir. O Parque Cocó é um bom exemplo disso. A gente tem percebido, tá? E eu te falava ainda há pouco, tá? Como se a gente comparar a visitação hoje, 2017, com 2014, certo? Baseado em números que nós temos aqui, agendamento por telefone, por e-mail, presencial, quase 10 vezes a visitação que nós tínhamos em 2014. Por quê? Porque hoje as pessoas estão em casa e dizem assim, pô, eu não gosto de praia, certo? Eu não curto praia, tá? Eu vou lá para Cocó, vou para Cocó porque tem um arvorismo, que são, né, esses equipamentos de ecoaventura, são 10 estações que nós temos, que funcionam aos sábados, feriados, de 8 da manhã e 5 da tarde, aos domingos, de 7 ao meio-dia. Eu vou para Cocó no domingo de manhã porque lá tem um projeto Vivo Parque, com diversas atividades artísticas, culturais, de lazer, de entretenimento, né? Tais como Tai Chi Chuan, yoga, biodança, zumba, contação de história para a criançada, pintura facial para a criançada, teatro de boneco para a criançada, massoterapia para os idosos como eu, né? E outras atividades, né, para os idosos. Porque o Parque Cocó, isso é uma coisa que tem que ser de todos e para todos. Isso não é só da boca para fora, não. A gente tem que procurar fazer um Parque Cocó, tá, para a criançada, certo? Para o adolescente, certo? Daí o arvorismo, né, para o adulto jovem. Está aí o Cine Cocó, né, para os estudantes, está aí as trilhas para fazerem pesquisas também, para fazerem passeio de trilha guiada. Então o Parque Cocó cada vez mais vai ser importante no dia a dia do fortalezense, para ser uma opção de lazer, para ser uma opção de entretenimento, tá, para ser uma opção de pesquisa. Aqui o pessoal das universidades, sobretudo da UFC, do Instituto Federal, também da UES e também de universidades privadas, tem muito aqui fazer estudo, né, fazer pesquisa. Então o Parque Cocó cada vez mais vai ser essa opção. Nesses 2 anos e 2 meses que eu estou aqui à frente do parque, ocorreram episódios dessa natureza de forma pontual, certo? Dentro da trilha, não. Não tem chegado, pelo menos não chegou o meu conhecimento, que ocorreu assalto ou mesmo furto dentro da trilha. O que ocorre muito é o seguinte: o bairro Cocó, certo? Né, um nome doce, permita aqui, certo? É um nome doce. Então, muitas vezes, o meliante faz uma parada, na linguagem deles, uma parada na parada de ônibus e adentra ao parque. Muitas vezes a polícia pega, o vigilante pega, tudo. Aí sai, né? Eu fui assaltado no Cocó. Não, você foi assaltado na parada de ônibus do Cocó, certo? Você foi assaltada na parada de ônibus, por exemplo, da Antônio Salles ali, certo? Aí o meliante adentra o Cocó, enfim. Mas aqui dentro, né, nessa área aqui do anfiteatro, nas trilhas, tá? Pelo menos que tenha chegado no meu conhecimento, praticamente não tem ocorrido. Ocorreu uma certa vez que chegou ao meu conhecimento, né, com a faca, um casal namorado foi namorar num espaço mais reservado, tudo, o meliante foi lá e me deu a carteira, me deu o celular. Mas isso é coisa pontual. A segurança é feita de 3 maneiras. Temos policiamento a pé, policiamento de motos e policiamento de bikes. Temos também o policiamento aquaviário, que ele sai ali da Sebastião de Abreu, a gente vai até ali a Sabiaguaba, né, fazemos um patrulhamento aquaviário,
coibindo, nesse caso, é a questão não só da poluição ambiental, como também algum tipo de, também já fazendo a parte de segurança ostensiva e preventiva, né? Então a gente pede que as pessoas que venham, quando vêm para cá fazer o seu caminhado, o seu Cooper, que elas procurem não ostentar tanto, né? Algum equipamento eletrônico, algum cordão de ouro. Já que vem para uma corridinha, tenta evitar isso aí, porque quer queira ou não, a ocasião faz, né? Cocó, meu xodó. Isso é uma coisa que desde o ano passado que eu criei, certo? Que eu gostaria, né? As pessoas estão começando lá no meu Facebook a botar hashtag Cocó, meu xodó. E tem que ser o xodó de todo fortalezense, porque a gente só defende o que a gente ama. E a gente só ama aquilo que a gente conhece. Por esse motivo, eu convido, né, a todos os fortalezenses, aos cearenses, aos turistas. Muito em breve, eu tenho certeza que o turista vai chegar aqui no aeroporto, vai chegar na rodoviária e vai dizer assim: eu quero conhecer esse Parque do Cocó. Tá? Eu tenho certeza que o Parque do Cocó, muito em breve, será o parque mais visitado, certo? Em todos os parques urbanos, né, aqui do Brasil. Eu costumo dizer, minhas filhas dizem assim: pai, o senhor é muito romântico, o senhor é muito sonhador. Mas eu sou um sonhador com o pé no chão. Muitas vezes eu digo assim: se o sonho não for realizado, mas valeu a luta em tentar realizá-lo, porque só em lutar a gente já vive bem melhor.